mulherada bonita pensa assim, tá? Pensa pensando igual bugado. Só pensa assim, mulher, né? A mulher só pensa desse jeito, cara. E o pior é que amanhã a gente acaba de ver essa mulher, por quê? Daqui a pouco eu apresento pra vocês os músicos aqui, entendeu? Apresento pra vocês. Vambora! Mulher só pensa no mal bugado, sem carro. Ó, senta comigo assim. Senta, peraí, quer ter esse peito comigo? Parceiro!